Oi, todo mundo! Hoje eu vim aqui gravar uma tag chamada Meu Passado Me Condena. Né? Se vocês tivessem me conhecido na minha pré-adolescência, início de adolescência, meu Deus do céu. Antes de tudo, o batom que eu tô usando, vamos ver, né, se eu consigo manter esse hábito. Vamos ver. É o Rubi, da Eudora, e ele é lindo. Então vamos lá, não sei quantas perguntinhas são, deixa eu ver. Um, dois, três. Então tá, são 10 perguntinhas e bora lá pra cima, tag bem rapidinha, bem dinâmica aqui. Pergunta número 1: já cortou o próprio cabelo e se arrependeu disso? Quem nunca, né? Quem nunca na vida cortou o próprio cabelo e se arrependeu? Eu nunca fui muito de cortar o comprimento do meu cabelo, mas sempre cortei minha franja, sempre. E é aquela coisa assim, cortou, se arrependeu na hora. É sempre assim. Eu gosto de franjinha, gosto, mas é uma coisa que me dá muito trabalho e me irrita profundamente. Então eu sempre fico tentada a cortar e quando eu corto eu me arrependo. É um ciclo vicioso. Corta, arrepende, aí deixa crescer, corta, se arrepende, deixa crescer, corta, deixa. 2. Já brigou com um amigo por motivos inúteis? Ai, também quem nunca, né, gente? Já sim, e já fiquei assim de brigado por muito tempo, e mas depois voltar a se falar e rir da bobagem que foi. Mas já, gente, já briguei muito por motivos inúteis. É que eu sou muito estourada. Eu sim, eu sou uma pessoa muito assim, tempestade. E acaba que muitas coisas me estressam e aí eu acabo sendo grossa, enfim, é. Faz parte. 3. Já quebrou algo e fingiu que não foi você? Gente, muito, muito, muito. Quando a minha irmãzinha mais nova, que não é mais irmãzinha, né? Porque ela já é adolescente. Mas a minha irmã mais nova, ela nasceu, eu tinha 7 anos, se eu não me engano. Ou 8 anos. 8 anos. Eu tinha 8 anos, então, sério. Quando assim, até ela ter, sei lá, uns 4 anos, eu sempre botava a culpa nela em coisas que quebravam ou estragavam. Eu sempre colocava a culpa nela, porque ela não tinha como se defender, né, quando ela era pequena. E porque a mãe não ia brigar com ela, porque ela era muito pequena. Então eu sempre botava a culpa nela, coitada. Sempre. Mas eu nunca fui de quebrar muita coisa, não, porque eu era uma criança muito parada, então. Isso não aconteceu muitas vezes. Já tocou a campainha do vizinho e saiu correndo? Não. Por quê? Porque eu sempre fui uma criança gorda. E crianças gordas não tocam a campainha do vizinho e saem correndo porque não conseguem correr muito tempo. Imagina, vai tocar a campainha, vai sair correndo, o vizinho vai abrir a porta e a criança vai estar recém no meio da quadra. Então, eu nunca fiz isso. 5. Já passou o trote? Gente, quando eu era, sei lá, início de adolescência, não sei, a minha amiga Ivana, beijos Ivana, não sei se você me assiste, faz muito tempo que a gente não se fala, o destino nos separou, mas enfim, eu e minha amiga Ivana, nós passávamos muito trote, sério, muito trote. No telefone eram umas coisas muito idiotas. Se fosse aqueles trote engraçadinho, mas não, eram umas coisas muito tosca. Mas, cara, a gente fazia isso. É umas peste, né? Umas peste. Mas já passei trote. Já fez parte de uma gangue? Não, gente, eu nunca fiz parte de gangue. Nunca fiz parte de gangue, sério. Nunca, eu acho que nunca nem conheci uma gangue. Sério, muito coxinha eu, né? Mas é, isso eu nunca fiz. Brincava de verdade e consequência? Conte uma história engraçada. Gente, eu brincava de verdade e consequência muito, já brinquei muito mesmo, mas eu não lembro de nenhuma história engraçada, assim, pra ser bem sincera. Sim, porque, nunca assim, a gente nunca pedia pra pessoa fazer algo muito absurdo. Era umas coisas bem toscas, tipo, sei lá, tal, sei lá, não sei. Vamos, deixa eu pensar. Por exemplo, eu sempre brincava com umas amigas que a gente se encontrava quando nossos pais faziam churrasco juntos. Então, sei lá, num domingo no almoço, a gente ia pra lá e a gente brincava de verdade de consequência. E a consequência sempre era ir pro meio dos adultos e começar a dançar, sei lá, tipo, tá descendo na boquinha da garrafa. Ou umas coisas assim, meio, sei lá, o bonde do Tigrão, umas coisas assim. E eu não era nada assim muito pesado, eu sempre fazia numa boa, sério. Nunca fiquei muito tímida por isso, não.
Uma vez eu tive que dançar, sério. Isso daí chegou até a ser engraçado, porque não era assim um churrasco tão descontraído, era uma coisa meio séria, assim, meio formal. E aí colocaram ragatanga e eu dancei a coreografia inteira, assim, do nada. As pessoas conversando e começa: olha lá quem vem virando a esquina, vem Diego com toda alegria festejando. E a Jéssica dançando, fazendo toda a performance, porque eu sabia a coreografia inteira. Já pegou alguma coisa de alguém sem ela te emprestar barra dar? Já, mas assim, nada, meu Deus, roubei o negócio. Aqui em casa, por exemplo, eu vivo pegando as coisas da minha irmã sem pedir pra ela, e ela vive pegando as minhas sem pedir, depois a gente devolve, uma coisa assim, bem normal. Mas assim, de pegar, assim, isso eu nunca fiz. Já colou em prova? Quem nunca colou, que atire a primeira pedra. Eu já colei, sim. Altas treta para colar. Assim, eu não era a aluna. Eu nunca fui aquela aluna problemática, que tirava notas baixas, a zoeira. Não, eu sempre fui uma aluna, assim, comportada, tirava boas notas. Mas eu dava minhas coladinhas, assim, de olhar pro lado, olhar pra provinha do colega, pra ver se rolava, assim, uma troca, assim, de. Né? Enfim, já muito. E última pergunta: quais erros de maquiagem você cometia no início? Eu acho que o maior erro de maquiagem que eu cometia no início era fazer contorno, porque eu demorei muito tempo para conseguir acertar o contorno, para aprender a fazer. Então, eu já fiz muito contorno caótico. Eu me lembro que uma época eu tava fazendo contorno com uma base mais escura da Vult, e eu não sei por que, da onde eu tirei na minha cabeça iluminada. Não sei de onde tirei que o contorno tinha que vir até aqui o canto da boca. E eu fazia uma linha marrom mal esfumada até o canto da boca e parecia aqueles bonecos de ventríloco que tinha. É ventríloco? Ventríloco? Que sabe, tem aqueles negócios pra ficar abrindo a boca? Pois é, eu parecia um daqueles, porque ficava uns riscos marrom até o canto da minha boca. Alguém explica o que passava na cabeça do jovem, do vivente, né? Nem eu sei. Nem eu sei. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado demais desta tag. Me sugiram tags para responder. Se gostaram, dê aquele joinha bonito aqui embaixo. Vai estar me ajudando na divulgação. Eu agradeço. Um super beijo. E a gente se vê no próximo.